Palavra de Vida Eterna, do Evangelho de São Marcos, capítulo 7, versículos 24 a 30. Naquele tempo, Jesus saiu e foi para a região de Tiro e Sidônia. Entrou numa casa e não queria que ninguém soubesse onde ele estava. Mas não conseguiu ficar escondido. Uma mulher que tinha uma filha com um espírito impuro. Ouviu falar de Jesus, foi até ele e caiu a seus pés. A mulher era pagã, nascida na Fenícia da Síria. Ela suplicou a Jesus que expulsasse de sua filha o demônio. Jesus disse: Deixa primeiro que os filhos fiquem saciados, porque não está certo tirar o pão dos filhos e jogá-lo aos cachorrinhos. A mulher respondeu: É verdade, Senhor, mas também os cachorrinhos debaixo da mesa comem as migalhas que as crianças deixam cair. Então Jesus disse: Por causa do que acabas de dizer, podes voltar para casa. O demônio já saiu de sua filha. Ela voltou para casa, encontrou sua filha deitada na cama, pois o demônio já havia saído dela irmãos e irmãs. O ambiente religioso do tempo de Jesus considerava os que vinham do paganismo pessoas a serem totalmente rejeitadas e até perseguidas. Jesus até usa para nossa surpresa, quem sabe para nos assustar, usa uma expressão corrente na época dizendo que dar as coisas para os pagãos era como Dar as coisas para cachorros, eles eram tratados dessa forma. Mas a sua presença naquela região de Tiro e Sidônia mostrava exatamente o contrário, que a salvação que ele traz é para todos. E o que quebra essa barreira, porque não é uma questão geográfica, o que quebra essa barreira é a experiência da fé. E esta mulher, vinda do paganismo. Indicou para as pessoas daquele tempo e também para nós a estrada para nos aproximarmos de Jesus e deixarmos tocar e curar e transformar totalmente por Ele. É a estrada da fé. Por causa do que acabas de dizer, podes voltar para casa. O demônio já saiu de tua filha. Que bom que aquela mulher volta para casa não só consolada, mas Ajudada, estimulada pela cura da sua filha e pela vitória de Jesus diante da ação do demônio. E ele vence totalmente a ação do demônio é palavra de vida eterna.